Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal e hoje mais um vídeo especialíssimo, né, rapaziada? Porque temos nada mais, nada menos do que uma Collector Booster Box de The Brothers Wars. Essa caixinha linda aqui, né? Mais uma caixa que vem com o selo de comemoração de 30 anos do Magic the Gathering, que foi enviada pela melhor loja de card games desse Brasil, né? A Epic Game, muito obrigado. Inclusive, para você que não viu, tem um vlogzinho maravilhoso do pré-release lá na Epic Game, tá no canal aí, vou deixar no card depois, dá uma olhadinha, porque a galera tá elogiando muito, tá gostando bastante. Eu tô muito feliz porque é o meu tipo de vídeo favorito nessas coberturas de eventos de Magic, trazer para vocês, espero que vocês gostem. E quem já viu, deixa um comentáriozinho lá, porque ó, vocês não estão comentando nos vídeos, hein? Ó, só uma informação importante, tá, rapaziada? Thiago, queria muito essa carta incrível que você vai abrir aí, tá? Queria muito pro meu deck de Commander, pra minha coleção, etc. Como que eu faço? Gente, epicgame.com.br, vocês vão lá na loja digital, lá no site deles, tá? E vocês têm o nosso cupom PLANINAUTA. Usando o cupom PLANINAUTA, vocês têm 5% de desconto nas compras de cards avulsos de Magic the Gathering na Epic, tá? E se quiserem comprar também conteúdo, material selado, né? Collector Booster, tô com uma set booster que eu vou abrir aqui depois também, vai estar aqui no canal também. Tem os decks de Commander, Bundle, vai ter unboxing de tudo isso no canal para vocês muito em breve, inclusive gameplay de Commander, tá? Dos Commanders selados, comandos pré-montados em breve para vocês. Então, já vai deixando sua inscrição no canal. Vocês estão chegando agora pela primeira vez, vieram pelo unboxing. Curte unboxing, cara. Aqui no canal tem muito unboxing. Mas eu gostaria muito que, se vocês pudessem, né, lembrarem, me ajuda muito se vocês deixarem nos comentários aí, né, os unboxings que vocês curtem, o que vocês mais gostam de ver, né, quais produtos vocês gostariam de ver aqui com essa parceria agora com a Epic, fica mais fácil pra gente conseguir pegar algumas coisinhas, belezas? Belezas? Então vamos embora, vamos que vamos abrir isso aqui. Eu vou, ó, já tá facilitado aqui, ó, já vem uma aberturinha aqui. Então eu vou, ó, macetar o dedinho aqui, ó, no plástico. Cara, o Collector Booster é tão brabo que até a box é foil, ó. O que que a gente quer encontrar aqui? Queremos encontrar, né, as cartinhas de, obviamente, eu queria muito o Mishra, o Urza, que dão meld, né? As cartinhas que dão meld com eles. Eu queria muito encontrar o Teferi da Magali Villeneuve, porque esse aí vai ficar para minha coleção, né? Eu tô montando, inclusive, um deck Commander temático só com cartas com a arte da Magali Villeneuve. Em breve eu vou fazer uma brincadeira com o pessoal do Apoia-se do canal. A gente vai fazer uma brincadeira, né? Um grande Commander aí, um dia de Commander temático, com muitos prêmios, muitos sorteios, muitas coisas legais. Então, se vocês quiserem saber mais também, entra aí no link que está na descrição do apoia.se/diarioplaninauta para ficar sabendo dessas brincadeiras que a gente faz. Você ajuda o canal e a gente traz várias ações, várias recompensas para vocês, beleza? Então vamos lá. E tem outra coisinha também que vem nessas cartas aqui, que são os artefatos, né? Os esquetes, tem alguns artefatos bem brabos. O Urmicoil, que eu tava doido para abrir no meu pré-release, mas infelizmente não consegui abrir. Vamos ver então se a gente abre alguma coisinha, né? Estão dizendo que a Mox Old Frame é um dos artefatos mais caros, né? Jesus, olha, o bagulho vem bem selado. No Dominaria veio bem, bem colado também, né? Eu acho que tá sendo um padrão do Collector Booster. Eu achei que em Dominaria eles tinham exagerado um pouco por conta, talvez, lá daquelas cartas de Legends, né? Mas eu acho que tá sendo um padrão mesmo. Ó, a gente já vai tirar o tokenzinho. Todos os tokens que vêm são dupla face foil, beleza?
Lembrando que a gente sempre pode tirar também cartas do arquivo místico. Arquivo místico não, falei besteira, da The List. Cartas da The List. É, tem, eu não sei se são só nos set boosters ou nos collectors também tem, mas tem carta de Transformer, etc. etc. e tal. Vamos lá, vamos ver o que que a gente vai abrir de bom aqui. Primeiro aquelas cartinhas incomuns. Aí vem um pouquinho de cartas. Não, cartas comuns e incomuns. Uma bela floresta full art foil. Já abrimos aqui a primeira rara. Você ganha proteção contra tudo. Aí vem mais uma carta rara. Agora uma carta full art. Esse cara é bem maneiro. Joguei contra o cara no pré-release que tinha aberto esse cara. É Exavus. Esse cara é de Commander, hein, galera? De Commander. Ó, que beleza. Uma Ivory Tower Old Frame Foil. Esse Old Frame Foil me pega, rapaziada. Me pega bastante. Um Self-Assembler Old Frame. Aí aqui é aquele slot que a gente fica triste, porque poderia ser mais uma carta rara ou mítica, né? Não, não foi nesse caso. Um Journeyer's Kite. Caraca, que nome. Ó, e esse aqui Sketch, hein? Sketchizada. Vamos ver agora. Ultra Magnus Tactician. Olha aí, versãozinha do querido Transformers, né? Que beleza. Ó, que belezinha. E um Skitter Beam Battalion. Ok. E ó, temos aqui, ó, só para dar uma olhada mais. Que belezinha, ó. Ó. Transformersada, rapaziada. É isso. Wizard soltando os cachorros, né? Os cachorros, né? Com as propriedades intelectuais deles, né? Esse aqui não cabe no nosso deck de veículos, né? Infelizmente. Atrás ele é um veículo? Atrás ele é um veículo, ó, que beleza. Mas o nosso deck de veículos é branco e azul, então infelizmente não cabe. Vou tirar um soldadinho foil aí. E vamos lá com esse segundo boosterzinho. Esse carinha é bem legal no limitado, né? Esse cara também. As cartinhas bem interessantes. Tô jogando bastante também MTG Arena Draft, pelo menos agora no comecinho da coleção, para tentar farmar um pouco. Então, se você gosta de ver draft, quer me ver jogando Arena, twitch.tv/diarioplaninauta, você pode me ver lá. Essa cartinha aqui vai jogar no deck de soldados, hein? Quem é que quer montar? Tem vídeo aqui no canal mostrando o deck de soldados. Oh, os ursinhos aí. Lembrei do meu amigo Fósimos aí. Um abraço, meu amigo Fósimos. O Avenger aí, ó. Globin Warrior. Aí vem uma Lanterna Guia. Linda Old Frame Foil. E Servo Brunido. Esse aqui, não acho que é um estraga booster, não. Esse Old Frame tá lindo. O Servo Brunido é um carta. Ele é o Sketch, né? Uma carta que pode jogar aí em vários commanders. Isso para mim é um pouco de estraga booster, né? Tem uma galera que lá curte uns deck meio louco de commander five colors. Essa carta aqui para mim é um pouco de estraga booster. E oh my god, outro carrinho do Transformers, que beleza. Só que foil agora. E Loran full art foil. Interessante também. Olha que beleza. Só mostrando aqui as costas, ó. Bonito, hein? Que bonito, hein? Que beleza, hein? Será que a gente monta um commander aí de Autobots? Commanderzinho de Autobots? Será que tem algum Decepticon? Eu não tô ligado, não. Não sei, não. Ó, olha quem tá aqui, ó. Espírito do Teferi, o tokenzinho do Teferi. Então, o que que falta, rapaziada? Só falta a gente abrir o Teferi. Ai, cara, como eu quero abrir um Teferi? Um Teferizinho da Magali Villeneuve pra minha coleção, que beleza. Me ajuda. Me ajuda aí, ô Wizards. Me dá essa moral. Deixa eu abrir um Teferinho aí, por favor. Vai, nunca te pedi nada. Olha aí, ó. Que beleza, full art foil essa ilha. Feldon, ou Feldão aí, ó. Feldão da massa. Tron Spider, full art. Agora vem um old frame? Não.
Outro Full Art Blast Furnace Hellkite de Commander. Agora sim, um Elsewhere Flask Full Art. Ainda não abrimos nenhuma Full Art Old Frame. Ainda não abrimos nenhuma carta rara, né? É, Foil Old Frame. E um Springleaf Drum, né? Carta que jogou bastante, ou joga, não sei ainda. É, no, nos decks de Affinity, né? Modern, pelo menos, eu acho. E aí temos uns Psychosis Crawler. Carta boa de Commander, mas nada de si, né? Esguelar. E meus amigos, olha esse Blitzwing Cruel Tormentor. Oh my fucking god, this guy is Razor Phrasers. Que é isso, rapaziada? More than meets the eye. Que isso? É uma carta preta, né? Custa 6, 6, 5. Paga 3 no começo de sua end step. Oponente perde vida igual ao life that player lost. Tá, igual a quantidade de vida que ele perdeu esse turno. Phyrexian Processor. Essa carta é mítica, né? Serve demais. A parte de trás. Olha que bonito, hein? Blitzwing Adaptive Assailant. Num outro frame, né? Tá, beleza. Abrimos então aí já três. Será que todo Collector Booster vai vir com um. Será que todo Collector Booster vai vir com um Transformers? Será? Eu nem tava ligado que tinha tanto Transformers assim. Achei que ia ser uma coisa bem, bem rara, né? Bem, abrimos um Ultra Magnus normal, Ultra Magnus Foil e agora um Blitzwing versão Full Art. Olha o Constructo aí. Do outro lado é um Power Stone. Legal, bastante Power Stone saindo. Vamos lá, vamos continuar, galera. Gixxen Fruit Trader. Esse cara eu gosto muito pro deck de soldado, o W Soldados do draft, né? Muito bonzinho, joguei com ele esses dias, cara. Performou bem. Arvorezona. Bagulho de custo alto. Remoçãozinha braba. Um pântano lindo. Lindo, lindo, lindo esse pântano, meu Deus. Drefna, Founder of Letnan. Um Painful Quandary. Um Geology Enthusiasm. Um Bonnie Sol. Tá difícil, hein? Tá difícil, hein, rapaziada, de abrir um foil raro ou mítico, mas a gente tenta. Ó, Ultra Ivory Tower. E não é sketch, né? Agora sim. Oh, Sculpting Steel Sketch! Lindo, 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 lindo. Esse aqui é brabo. Esse aqui é brabo. Eu acho que as pessoas deveriam usar mais Sculpting Steel nos decks. Essa carta aqui é maneira. E um Cyclonus de Saboteur. Cyclonus de Saboteur. O sabotador aí, ó, de ciclones. E outro Tron Spider. Vamos ver a parte de trás. Uma navezinha bonitinha. Um artefato veículo bonitinho. É, galera, eu tô achando que é isso mesmo, hein? Tô achando que todos os boosters vão vir com um querido Transformers. Vamos para o quinto booster. Ó! Ó quem veio! O emblema da Sahili. Será que a gente abre uma Sahili? Será que a gente não vai abrir nenhuma Sahili, nem um Teferi, nem o Mishra e nem o Urza, gente? Será? Será? Ou será que o melhor está guardado para o final? Planície. Queen Kylabin. Simsalabim, né? Taunus Boladão. Discípulo de Kaelos Nin. E Springleaf. Spring Love. Swift. Pô, isso aqui eu queria abrir uma foil, hein? Isso aqui eu abri uma foil e ia direto pro meu deck de Commander do Urza. Kinstone, ok. Sketch. Kinstone Sketch, bem bonita. E
Starscream Power Hungry Foil, rapaziada. Foil. E um Ursus Workshop. Ursus Workshop. Aqui, ó. Que bonito, hein? Que bonito. Muita navezinha, muito Transformerzinho, né? Nessa coleção. Olha, dito isso, ou eu sou muito cagão, ou vem um Transformer em todos os boosters, né? Não é possível, gente. Não é possível. Alguém aí abre booster com a boca? Não façam isso. Não façam isso. Eu tô quase fazendo isso. Pronto. Fiz. Sai, soldados. Vamos lá, hein? Vamos lá, hein? Tá acabando. Essa daqui é a metade da box. Meu amigo, metade da box. Me ajuda. Me ajuda, Create, cartinha boa, nova, aeronauta também bom no limitado. Mais uma Ilha Bela. Ilha Bela, Bela Ilha. Blast Zone, cartinha que tá sendo reprintada nessa coleção. Carta que ela é muito boa, né, cara? É, jogou bastante no último metagame de Standard, quando ela tava aí. Deve jogar novamente. Llanowar Wastes Full Art, bonita. Wire Surgeons é uma rara de Commander. Um Ichor Wellspring, foil. Um Liquid Metal Coating, normal. Um Well of Lost Dreams, normal não, sketch, né? Sketchinha, versão sketch. Esse aqui é um Well of Lost Dreams. Old Frame normal. E um Flame War Brush Veteran. Que belezinha, que bonitinho. Que nome. Okay! Aí sim, hein? Pra terminar bem a minha primeira metade. Ah, Thiago, mas essa carta nem é tão blá, não sei o que, esse que lá. Gente, essa é uma cartinha que eu adoro ela, porque eu não sei se ela joga ainda, mas ela jogou bastante tempo no Death and Taxes Legacy. E esse Phyrexian Revoker era uma carta que eu adorava ver em jogo. Custo 2, 2, 1 e, cara, é isso. Na formato sketch e ainda foil. Então, a primeira carta old frame foil que a gente abre. Vamos ver se a gente dá mais sorte, né? Será que ela vem só no final, então? Um old frame foil? Será que naquele old frame foil da frente não vem carta rara? Pô, aí, senhor Wizards. Tomara que eu consiga abrir um só pra provar que não, né? E olha o que eu achei, olha o que eu achei. O urso, salve pro meu amigo Fósimos, né? O rei dos ursos. Carry on, carry on. Shoot down. Evolve no Wilds. Mishra's Onslaught, Defabricate, Demolition Fields, Florestinha. Essa floresta me lembra uns filmes do Hayao Miyazaki, aquele Castelo no Céu, tá ligado? Não lembra? Assim, que é isso? É o Geeks Foil, rapaziada. Aí sim, hein? Aí sim, um Geeks Foil bonito. Gorgeous. Caraca, na moral. Beleza pura esse Geeks, hein? Hein? Kaelas Command. Smelting Vat. Foundry Inspector. Pô, bonita essa arte, hein? Maneiro. Uma cartinha legal, mas. Continuamos sem abrir um foil aqui, um raro ou mítico aqui, hein? Ornitóptero, tínhamos que abrir um ornitóptero, né? Pô, por que não? E um Inspiring Statuary, uma carta que honestamente eu também acho que é meio estraga booster, esse aqui no sketch, né? E outro Flame War Brash Veteran. Será que é o que vem? Será que é o que vem? Opa! Opa! Quicksilver Amulet. Paga 4 vidas e pode colocar a criatura
da sua mão no campo de batalha. Esse aqui subiu de nível, hein? Esse aqui. Pô, toda vez que vem uma Flame War, vem um Old Frame raro foil, é isso? Será que é isso? Não sei. Vamos lá, tô quase acabando aqui. Então faltam 5 boosterzinhos pra gente terminar esse unboxing. Cara, os boosters de Collector estão realmente vindo com a cola do milênio. Ó, o Topterozinho, Barrão Voar. A cola do milênio, não abrem fácil. Counterzinho. Robozinho. Outro robozinho. Goblinzinho. Dragãozinho. Não sei o que. Terreno. Planice. Liberator. Ursus Battlethopter. Isso aqui é legal. Bacaninha. Legendário. Rootwire Amalgam. Eu buguei. Porque eu não sabia se eu ficava muito feliz ou não, porque tem quatro Mishra nessa coleção. Esse, por exemplo, é o Mishra do Commander. Não é o Mishra que melda, né? Que emenda a parte de trás com outra carta. Mas bacana, bacana. Tiramos Mishra. Bacana, bacana. Vou falar que é o melhor Mishra que a gente podia ter tirado. Não sei. Mas também podia ser pior. Tá bacana, tá bacana, tá bacana, tá bacana. Outro Spring Break, pago Spring Love. Outro Foundry Spectre. Um Running Energy Mine. E Megatron. Megatron Tirano. Olha que beleza. Custo 6, 7, 5. Seu oponente não pode conjurar mágicas durante o combate. E no começo do seu Post-combate main phase, da sua fase principal pós-combate, você pode converter o Megatron. Se vier isso, ele coloca. Não, não vou, não vou. Não vou fazer essa piada, deixa pra lá. Oh, olha! Sol enjaulado, não é isso? Quando ele é de campo, escolhe uma cor, as criaturas da cor escolhida ganham mais um, que você controla. E toda vez que uma habilidade terreno adicionar uma mais mana da cor escolhida, você adiciona uma mana a mais. Ai, bonito, bonito. Olha o Megatron aqui, ó. Megatron. Que é isso, cara? Não sei se é uma nave, se isso é um tanque com asa. Não sei. Não faço a menor ideia. Ok. Por enquanto, não abrimos o querido. Wurmicoil numerado. Já pensou se a gente abre um Wurmicoil numerado? Moleque, moleque. Vou falar pra Epic botar num quadro, expor na loja. Ambush Paratrooper. Olha, honestamente eu não abri nenhuma carta que eu queria até agora, hein? Será? Faltam apenas quatro boosters para fechar essa Collector Booster Box. Se eu não abrir nenhuma carta que eu quero, eu vou ter que pedir mais Collector Booster Box pra Epic. Então, pra me dar uma moral, já deixa nos comentários aí desse vídeo. Hashtag Epic manda mais box. É isso. Pequeno, pequeno. Epic manda mais box. Pra gente poder fazer mais unboxing de Collector Booster. Essa carta aqui é bem boa no limitado, hein? Hall of Tygsin. Kyla's Music Box, outra carta de Commander. Elsewhere Flask. Isso aqui não vem. Não vem rara e mítica aqui nem. Oh, que bacana, hein? Oh, que beleza, hein? Tem para todos os gostos. Todos os gostos. Precursor Golem. Rara, rara. Sabe o que eu senti falta aqui? Daquele menino. Starscream Power Hungry. Já abrimos um desses, né? Foil, inclusive. Kyla's Reconstruction fraco. Esse booster aqui foi fraco. Sabe o que eu senti falta? Do Simulacro Solene. Pô, Simulacro Solene, cara. Não tem, né? Nesses old frames. Pô, imagine um Simulacro Solene old frame foil com uma. Ah! Eita porra!
Ó, eu não sei não, mas eu acho que esse Tolkien aqui deve ser muito raro. Tolkien lendário, artefato, criatura, robô. Flying Hexproof, Laser Break, Laser Beak. Caraca! Isso aqui deve ser raro, hein? E uma Power Stone. Sei não, hein? Mas esse Tolkien deve ser raro. Antepenúltimo booster, rapaziada. Antepenúltimo booster. Balote obstinado é reprint, né? Olha, belo pântano, hein? Belo pântano, rapaziada. In the Trenches. Mítica. The Temporal Anchor. Rara. Urza's Workshop. Rara. Jalum. Tomo de Jalum. Abri um negócio desse no meu pré-release. Quase que eu chorei. Quase que eu chorei. O cara na minha frente abrindo um bicho surreal e eu abrindo tomo de Jalum. Aí a tristeza abaixo, né? Autômato adaptativo. Cartinha boa também. Soundwave, Sonic Spy. E uma lá no War Wastes Foil. Ei, beleza. Beleza. Faltam dois, hein? Faltam dois, cara. Eu não vou abrir. Eu não vou abrir, cara. Não, eu vou abrir, eu vou abrir. Fé, tem que acreditar, Thiago. Rasga. Só rasgo. Rasgo as cartas. Deus me... Topterzinho, Topterzinho, Topterzinho. E Power Stone. Muito esse Power Stone pra gente abrir, pra gente usar com aquela quantidade de carne que a gente abriu no último unboxing de Dominaria. Agora que não falta é Power Stone. Será que o carne vai jogar, rapaziada? Será que o carninho vai jogar? Tomara que jogue. Tô com dois esperando aqui pra jogar. Linda planície. Tron Spider. Abrimos vários Tron Spiders, né? Teresiari Devastation. Mais uma cartinha de Commander. Liquid Metal Coating, Foil, Bone Saw, Black Blade. Estraga booster esse aqui. Raro estraga booster esse aqui, hein? Temos aí Pro Stoic Strategist. Estrategista estoico. Pro. E agora, hein? É agora, rapaziada. Opa, opa! É agora. Vamos, cara. Será que vem o nosso Vermicoil? Vermicoil. Aetherflux Exevoar. Ih, rapaziada, é mítica. Isso aqui. Isso aqui deve valer uma grana pros combeiros pimposos de plantão. Combeiros e combeiras pimposos e pimposas de plantão. Ó, vem comigo, Planinalta, 5% de desconto. Na minha mão é mais barato, beleza? Epic Game. .com.br. É isso. Último! The last one! Oh my god! Vamos! Vamos, time! Fé! Fé! 130 essa caixa d'água? Tá barato, tá barato. Vai ficar mais caro. Bota aí que vai ficar mais caro. Pega logo, pega logo. Eita, porra! Abriu. Zombie! Já dizia aquela banda, né? Agora, hein? É agora, hein? Vamos! Último booster dessa Collector Booster Box em busca do Teferi. Se não abrirmos um Teferi aqui, um Mishra ou um Urza que melda, o Mishra e Urza que melda, a gente vai bater na porta da Epic e vai pedir mais Collector Booster. É isso. Pediremos mais, hein? Brushland. Misery Shadow. Bonito, esse cara é bonito, bonito. Terror Balista. Carta metade português, metade inglês. Sigil. Não vem. Não vem, não vem, não vem. É rara ou mítica nesse slot aqui.
Olha que Chromatic Star bonita. Parece aquele Pokémon lá, Starmie e Staryu. Ramo! Opa, que saqui! Saqui não é pouca coisa, não, rapaziada. Saqui, ó. Galerinha do Five Color. Dá pra gente usar isso aqui com aquele bagulho lá que sacrifica, exila e o oponente perde o jogo, né? Outro sound agora, hein? Vermicoil. Não é o Vermicoil. Quem será? Quem será? Quem será? Ah, esse cara aqui joga no humanos, pô. Que isso? Que belezinha. Ok, rapaziada. Ok. Não vou ficar enrolando vocês. Não abrimos o Urbicoil, que era o que eu queria. Não abrimos o Urza, nem o Mishra Kimeldon. E não abrimos o Teferi, que eram as cartas que eu estava procurando, tá? Então, abrimos muito. Quer dizer, óbvio que abrimos muita carta de Transformers, né? Todos os boosters vêm uma carta de Transformers, que era uma coisa que eu particularmente não sabia, fiquei surpreso. Então aqui, deixa eu só tirar o foco aqui, quer dizer, botar o foco. Então assim, tiramos várias cartas legais. Eu particularmente ainda não estava familiarizado com as cartas de Transformers, então pode ser que a gente tenha aberto alguma coisa aqui muito rara, muito legal. Vocês vão deixar nos comentários aí depois, se vocês têm ciência, têm noção disso. Mas as cartas que eu queria abrir, eu não abri. Então, o que que sobra para mim? Sobra, no próximo vídeo, abrir essas 7 booster box que a Epic Game mandou para mim. Então, eu vou abrir num próximo vídeo. Mas eu só vou abrir essa caixa aqui. Mentira, eu vou abrir, isso é certeza. Mas eu só vou subir pro YouTube se esse vídeo aqui tiver 100 likes. Então, dá um likezinho aí nesse vídeo. Eu tenho certeza que não vai cair o seu dedo. Vai me ajudar muito. Se gostou, se chegou até aqui, você vai deixar o seu likezinho, beleza? E eu vou bater também lá na porta da Epic e vou falar: quero outra Collector Booster Box. Então me ajude, deixa nos comentários aí o hashtag. Qual que era a hashtag? Esqueci a hashtag. Epic manda mais box. Hashtag Epic manda mais box. Deixa nos comentários aí pra Epic poder mandar mais box. Se você curte unboxing, gosta de ver unboxing aqui no canal. Eu também adoro fazer, então deixa bem claro, tanto para mim quanto para a Epic, que vocês curtem e querem ver mais para a gente poder pegar mais material lá com eles, beleza? É isso, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado por terem assistido esse vídeo até aqui, espero que vocês tenham curtido. Se curtiram e ainda não são inscritos no canal, se inscrevam aí para me dar uma moral. Vejo vocês no próximo vídeo, tomara que no vídeo do Sexy Booster, hein? Sexy Booster, hein? Sexy Booster, é isso. Senta o like, rapaziada. Beijo no coração, até a próxima. Falou, valeu!